Fala galera, começando mais um videozão aqui no canal, mano, e como é que vocês estão galera? Eu queria saber como é que vocês estão, como é que tá aí na rotina de blade de vocês, tudo bem galera? Porque a minha rotina de blade, mano, tá muito cansada, tá muito corrida, mas tá valendo a pena, velho Porque eu tô conseguindo trazer vários vídeos top pra vocês, tô conseguindo renovar vários blade blades da minha coleção Tudo bem galera? E isso é muito gratificante, eu estou muito feliz fazendo isso, tudo bem galera? E hoje é mais um vídeo, é... De Beyblade caseiro, tá bom, galera? É, não é só de Beyblade, né? Vai ter os Beyblades e as batalhas, mano. Porque, como vocês sabem, aí e por causa que eu falei no vídeo anterior, tá bom, galera? É, eu falei pra vocês que a minha arena de Sky tinha quebrado, mano. E ela quebrou mesmo, galera. Não sei nem como ela quebrou, porque a arena é toda de metal, velho. Não sei nem como foi que ela quebrou, mas. Como tudo na vida passa, né, essa a arena também passou, né, então pronto, aí eu me desfiz dela, fiquei alguns tempos sem jogar Beyblade, né, porque eu não ia jogar meus Beyblades caseiros na minha arena da Takara e bem, galera, eu fiz alguns macetes aqui, fiz algumas, tive algumas ideias, e consegui fazer outra arena, galera, eu consegui fazer outra arena caseira, eu fiz mesmo, porque a, aquela arena de Sky era mais ou menos feita por mim, porque ela já vinha praticamente feita, só tive que colocar as bordas. Mas essa daqui é 100% feita, tá bom, galera? Ela é mais parecida com aquela, a minha primeira Arena Burst, galera. Que foi aquela que era uma mistura de Slingshock com Hypersphere Não sei se vocês se lembram, vai estar aparecendo aqui na tela em um desses ladinhos tudo bem, galera? E, bem, mano, hoje eu vou testar alguns Beyblades renovados nessa arena, tá bom, galera? Vai ser o, o teste desses Beyblades renovados e o teste da arena, tá bom? Então vai ser praticamente dois vídeos em um. Então já vai deixando seu like aí pra fortalecer, tudo bem, galera? Se você é novo, se inscreva e seja muito bem-vindo. Tudo bem, galera? E não se esquece de, se, é, de ativar o sininho, tudo bem, galera? para não perder nenhum vídeo, nenhum vídeo mesmo, para você ser notificado na hora que eu postar um vídeo videozão top. Tudo bem, galera? E fica com a gente até o final, para no final você comentar qual foi a parte que você mais gostou, né? Qual foi aquela parte que você achou mais eletrizante, mano? Então, velho, era só isso mesmo. Eu espero que vocês gostem. Fiquem com o vídeo aí. E tamo junto e é nóis, doidão. Está aí pra vocês a nossa nova arena, né, mano? como eu falei pra vocês, ela é um pouquinho assim parecida com a minha primeira arena Brush Caseira que eu fiz, mano, por causa desse formato aqui, galera. ó, Por causa dessas partes aqui. Que se não tivesse elas, ia ser só essa arena que redondona, né? E, tipo, não ia ser muito massa, não ia ter muita graça, né? De jogar os babies nela. Porque os babies só iam pegar um padrão de stall. E já iam perder toda a resistência. Então eu abri e fiz os cortes coloquei essa parte aqui é, lixei para os dois não é, para não desgastar a ponta e tudo mais né galera é todo um trabalho que você tem que saber fazer e tal isso tem né, que já ter experiência né e mano ficou muito bom galera ó, a tonalidade também ó, a cor eu pintei de tinta spray ó muito bom aqui embaixo também eu coloquei uma espuma Ali vocês podem ver os pezinhos que seguram. E também vocês podem ver que ela é inclinada, ela tem uma inclinaçãozinha. Justo nessas partes aqui, que é onde eu falei para vocês. Ó. Deixa eu pegar o foco. Nessas partes aqui onde eu falei pra vocês. Ela tem essa inclinação que é para ser tipo a área Hypersphere, né, galera? Ou o Sling Shock. Porque, além de ser Sling Shock, que tem esses trilhos aqui que o Beyblade pode sim pegar nas bordas e acelerar, ela também tem o ângulo, né, galera? Que ela é tipo inclinado Então é uma é uma mistura de Hypersphere com Sling Shock, galera. É uma coisa muito louco mas que funciona. que O Beyblade tem um ótimo desempenho. Fora essa parte que é plana, né, galera? Essa parte que é plana, tem só algumas ondulações porque ela é imperfeita, não é não é um plástico certinho, não é um plástico também muito resistente, tão duro, ele é um plástico fininho. É porque é aquele plástico da minha arena amarela que veio naquele meu kit que eu comprei no Mercado Livre. Não sei se vocês vão se lembrar. Que eu só fiz... já estava até com um arranhadinho, não sei se vai dar para vocês verem, mas eu só dei uma Ajeitadinha, ó. E, mano, ficou bem massa, ó, galera. Ficou bem top, ó. O acabamento ficou bem. Ficou muito lindo, galera. E. Mano, já vai me falando aqui o que vocês estão achando, beleza, galera? No meio do vídeo mesmo, ó. Por causa que. Olha essa arena, velho. Ela é do tamanho certinho. Porque a arena de Sky eu não gostava muito porque ela era muito grande, galera. Se querendo ou não, ela era muito grande. E os Beyblades quase, quase não tinha nenhum impacto, galera, entre os Beyblades. Então, nessa, da, nessa arena aqui, vamos dizer que ela é de um tamanhozinho médio. Ela é do tamanho certinho para os Beyblades batalharem, né, galera? E eu me, eu me esqueci de falar que essas partes aqui é um papelão, tá bom, galera? É papelão de caixa de sapato que pé que foi só um reforço, né, galera? Para os Beyblades não passarem, ó. Vocês podem ver que tem aquela linha ali que já é da, do, da arena. Mas os Beyblades ainda saíram. Então, eu coloquei esse papelão aqui só para reforçar tá bom galera então ó está aqui a arena já mostrei ela para vocês agora eu vou mostrar os bebês que eu renovei tá bom galera ó agora eu vou mostrar um que há tempos que já era para me trazido dele pro canal tá bom galera ó, que é o Hazard Kerbeus ou Hazard Kerbeus mano olha como é lindo galera olha como esse Beyblade é eu renovei ele mano eu gostei muito mais dessa versão é, mano, eu acho que já tá. Eu acho que já vai fazer mais de três semanas que eu postei um spoiler dele lá no Instagram, galera. Então, olha a quantidade de tempo que os caras lá do Instagram são atualizados, né, galera? Então, é, primeiro link na descrição aí, mano. Você já vai direto pro meu Instagram e me segue lá, fica por dentro de tudo. Sério mesmo, galera, sem mentira. Esse Beyblade, eu já eu postei uma foto dele lá no Instagram três semanas atrás, galera. Três semanas atrás, ó. E ele vai estar tiro, E ele vai bater assim, galera, ó. E eu me sinto de falar que ele tem uma mecânica, tá bom, galera, ó. Ele tem a mecânica de absorver os impactos que nem o de Kerbeus tinha, galera. Dessa vez eu consegui fazer a mecânica, ó nas duas pontas e vamos pegar o antigo, né, galera, para comparar. Ora, galera, não tem nem comparação, mano. Ó, então tal porque esse é maior porque tem o, o sistema de amortecer, né? E também a arte, mano. Olha como é lindo. Esse daqui eu prefiro mais esse, galera. Esse bem daqui já vai ser descartado, tá bom? Está aqui, ele vai estar utilizando o combo é, giga e o é, Mera, o Charge Metal, tá bom, galera? É, o Giga se deu muito bem nele. Porque é um disco muito pesado. E ele é, o Chard Metal dá um ótimo lado no final. E ele não fica tão de ataque nessa arena, né, galera? Porque o Charge Metal é uma ponta de ataque não muito larga. Vamos agora para o segundo Bey que é, vai ser testado hoje. Que é o Beyblade do vídeo passado, né, galera? Que no, no caso é o Infinite Achilles. Ele vai estar no seu combo padrão de é, Dimension Dash 1B e ele eu vou estar alternando-os com eu vou estar alternando no meio da batalha se ele fica com a Union Sword ou a com a é, Union Sword, ó galera, já estamos lembrando do do Union Achilles. Se ele vai ficar com a Infinite Sword ou com a Infinite Shield, tá bom, galera? Então, eu vou alternar no meio da batalha. Viu? E mano, mais um que eu renovei, mano, não foi nem muita coisa, mas que fez uma bela de uma diferença, ó, que foi o curso, o caseira, o Kursatam. Ele, eu só fiz o, spa, o Sparking Chip, só fiz outros Sparking Chip, porque o Sparking Chip antigo já estava bem desgastado. Coloquei é, outras esferas de metal, tá bom? Porque as outras já tinham já tava sem assim, três, três já tinham voado para longe e agora elas têm, é, elas não têm movimento livre, tá bom, galera? Galera, elas são presas. Então é mais para contra-ataque essas esferas aqui, porque elas não têm mais o movimento de girar livremente. Viu? Ó, está aqui. Crusader. Ele vai estar com o combo Bli, o Convert, o Turn e o Planet. Tá bom? Esse turn aqui é o meu turn antigo. Foi o primeiro turn que eu fiz. Aquele turnzinho preto, não sei se vocês vão se lembrar. Provavelmente não. Ele foi o a minha primeira tentativa de fazer um disc turn. E ele tinha sido fracasso. Mas aí, como eu tava renovando meus Beyblades, eu decidi renovar ele também. Então agora ele tá muito melhor. Tá bom? Ó. Vamos agora para o terceiro Beyblade que a gente, eu vou utilizar hoje. Que vai ser o Bip Phantas. Mano, o Bip Phantas, ele está, ele está bem sumido, mas ele ainda continua fazendo muita fama, galera. Esse dia no Instagram, o um cara aí me perguntou se ele podia fazer o, é, um Bip Phantas na versão dele. Eu dei a permissão, né, galera? Mano, eu sempre perguntei, Eu sempre tinha isso na minha cabeça. Velho, por que, que vocês me pedem se vocês podem fazer os meus beyblades, galera? Velho, os meus beyblades criados, eles foram criados por mim. Mas vocês também podem fazer, galera. Vocês também podem fazer na versão de vocês. Vocês podem fazer com. O mesmo desenho, vocês só não podem sair falando que foi vocês que criaram, tá bom, galera? Porque originalmente o Beat foi criado por mim, tá bom? Que nem o Beat Fantasy, o Storm Dragon, o Flame Joker, né? Que são os meus outros Beyblades próprios, tá bom? Então vocês podem fazer assim, os, os meus Beyblades no sistema de vocês, podem fazer a mesma arte, só que, tipo, vocês não pode sair falando, né, galera? Que foi vocês que criaram, tá bom? Mas. É, saindo desse assunto, está aqui ó, o Bip ó Eu só dei uma atualizada nele e fiz outra arte. Aqui até o Sparking Chip e, e olha agora, galera. Ele tá bem maior, o layer, e os impactos estão bem mais relevantes, né, galera? Ó, está bem mais. O Bip está bem mais. bem melhor. Para mim não falar o nome errado. <laughs> E, velho, é, agora ó, o próximo Beyblade vocês já vão até saber por causa que foi o spread de arte dessa semana, né, galera? Eu tô querendo trazer agora toda semana um spread de arte. E foi o Tempest Dragon, galera. está aqui, ó. Tempest Dragon, eu fiz sim a camada de energia, o ler no caso, né? Ainda falta fazer o chassi. Não sei também se eu vou fazer um chassi, ainda tem essa possibilidade mas mano ele está bem ele está bom né no caso ele está tendo ótima performance eu fiz alguns testes aqui com ele ele é bem agressivo ó galera ó esses pontos de impacto aqui ó e ele vai estar utilizando combo, é, 3, o combo tree o tree que veio no meu abyss diablos da hasbro o tree o o eu me, esque... oh, me esqueci o nome desse frame aqui galera agora me deu um branco o tree e ele vai estar utilizando também o, o Unite Dash. E por último, o, o 1A. Tá bom, galera? Aqui é o... De novo, velho. Como eu tô errando? Novo, novamente. Tempest Dragon. 3 é, United Dash. 4A. Agora sim. O quarto chassi de ataque, mano. Agora sim, galera. Corta a última parte aí, editor. Corta, corta, corta. Está aqui o Tempest Dragon. Muito lindo, mano. Tempest Dragon. Esse daqui, essa versão. Tá muito maravilhosa, mano. Tá melhor que antigamente. Vamos guardar ele aqui, vamos deixar ele de lado. Outro bebê que eu renovei, galera. Foi o Lord Spriggan, mano. Ele já estava, mu mano, muito acabado, velho. As borrachas já estavam todas destruídas. Essa parte aqui, que agora vocês devem estar vendo como lisa, já estava toda desgastada. Eu tive que fazer tudo de novo. A arte do Sparking Chip, a arte do Gatinho tipo já estava. Toda, toda rachada, galera. Todo despedaçado. O Spark Chip se rachando. E eu tive que fazer outro. É, tá aqui, ó. Também renovei essas partezinhas aqui que já estão meio raladas, né? Coloquei outras borrachas. Ele vai estar utilizando o Disc Blitz e o Driver Operate. Tá bom, galera? O Lord Spring, ele é, ele é muito bom, mano. Por isso que eu renovei ele. Ele é um ótimo bebê da minha coleção. É o primeiro bebê que eu consegui fazer o sistema é, a, da travinha LR, né? De, de giro por dois lados. Outro Beyblade que eu renovei, galera, foi o Mirage Fafnir, mano Foi só o Sparking Chip, mano Me falem aí se vocês gostaram desse Sparking Chip Eu ainda tô em dúvida se eu gostei ou não gostei Me falem se vocês gostaram, tá bom? Pra eu saber a opinião de vocês, ó Mas me falem mesmo, galera, aí nos comentários Sejam sinceros Está aqui, ó Só mandei o Sparking Chip mesmo Colei outras borrachas, que aquelas já estavam... Ave Maria, galera Nem tinha mais borracha nesse Mirage Fafnir Pra vocês terem ideia, e agora ele está muito apelão. Renovei também o chassi dele que estava já todo rachado também. Ó, o 2 Tá bom? Ó? E ele vai estar usando o 2 ali é o Zero. E o Metal Wall. Tá? O Metal Wall não, galera. O Yard Metal. Tá bom? E. Mano, agora vamos para a nossa cereja do bolo, galera. Que esse Beyblade eu renovei ele ontem. Mano, ele está zeradinho, galera. Eu ainda nem. Te... Só fiz um teste de giro para vocês terem noção, tá bom, galera? Que esse Beyblade é o Def de o o Def Devolus, ou Diávolos, tá bom, galera? Porque, mano, por que eu, aí vocês vão me perguntar: "Aí, por que, que você falou o nome errado?" Aí, porque muitos de vocês não gostam do nome de, do Sparking Chip desse Beyblade, galera. Então, é Def Devolos, tá bom? Eu vou falar desse jeito para vocês que tem polêmica, que não gostam do nome dele, é cheio de frescura, não reclamarem nos comentários, tá bom? e bem mano olha a... mano agora esse daqui teve uma diferença enorme galera olha quando você melhora quando você evolui galera o seu Beyblade mano olha a diferença a versão antiga a versão nova mano olha olha velho não tem nem palavras primeiramente porque essa versão ela era tipo de cabeça para baixo né galera ela não ela ela não era certa ó no caso ela é assim ela é pra ser assim. Eu fiz errado o formato do Beyblade, tudo. Agora nesse de que eu fiz certinho, galera. Ó, vocês podem perceber que eu fiz certinho. ele Eu fiz ele também um pouquinho maior. Porque o Death Diablos é também maior. E ele vai estar utilizando o combo. O. Deixa eu. Eu me esqueci o nome do, desse. Ele vai estar uso, utilizando o Nexus e o Merge, tá bom, galera? Ou o Merge eu me esqueci o nome do disco, galera. Tá aqui. Death Devils. Death Devils. Nexus Merge. É um combo muito bom. É, só faltou o one, o one aqui, né, galera? Eu ainda vou fazer o UND, então tal que é por causa eu por isso que tem esse espação aqui, ó, porque eu ainda vou fazer o UND, o primeiro o primeiro chassi único, o segundo chassi único de defesa, né, no caso. Por isso que está essas marcações aqui, tudo direitinho, muito mano, agora a arte desse DBG é muito linda, velho. E eu já apresentei os participantes de hoje, vocês puderam ver que são muitos, muitos mesmo eu, Foi tipo também uma análise, né galera, dos Beyblades que eu já renovei E eu ainda estou renovando muitos, galera, muitos mesmo, estou tá dando muito trabalhão E sem mais enrolação, bora para as batalhas, galera Eu não sei se vai ser de dois pontos, de um ponto, a gente vai se divertindo aí no meio do vídeo, beleza? Então bora lá, galera, sem mais enrolações Bem, galera, então vamos lá para a primeira batalha Eu me esqueci de falar, tá bom, galera, para vocês um pequeno, um pequeno erro do Eiger Blade Que hoje os... Participantes principais vão ser o Infinite Aquiles, que foi o do vídeo anterior, né, galera, que eu tenho que testar ele. Todos bem deles vão estar contra ele e também contra o, o nosso Def Devils, tá bom, galera? Eles dois vão ser os participantes principais de hoje, tá bom? E a primeira batalha já vai ser do Infinite Aquiles versus o Mirage Feffni. Tudo bem, galera? De um é de um ponto só, né, galera, para não demorar muito, então bora lá. Go. Bora lá, primeiramente testar a absorção do Mirage Feffni 3 2 1 <laughs> Agora com o infinite aqui Até agora ainda tá vivo. Uou ou ainda dá para o mano. Mirei de ainda é muito bom para para 1 A zero, bora para a próxima batalha. Bem, galera, trolei vocês aí, mano, falando que era batalha de 1 um ponto. É, novamente, as batalhas são todas de dois pontos, tá bom, galera? Não é nem pra ser muito ligeiro, pra gente dar pra gente testar os Beyblades todos de, é, bem, né, galera? Testar bem, sem deixar nenhuma dúvida. Então bora lá. 3, 2, 9. Ainda lancei um pouquinho fraco, 3, 2, 9. Ainda com a Union Throat. Uou, bons impactos. Jogou os dois para. Uou, mano! A cama se mexeu todinho, velho. Ainda bem que não caiu. Impacte <laughs> 1x0 ainda, né, mano? Que impacto, mano. Agora eu vou trocar o, o Infinite aqueles, Eu vou trocar a armadura para a Infinite Shield, tá bom, galera? Ainda tá 1x0, ninguém conteu bora pra terceira batalha. Bora lá, terceira batalha, 3 2 1. 3 2 1, 3, 2, 1. 3. Uou, o Mirej Fefni anulou todos os contra-ataques da Infinite Shield, mano Anulou mesmo, anul... não foram nada para ele, galera Mirej Fefni levou essa Mano, por que que eu comemoro antes da hora, velho? Por que que eu tô na minha cabeça? Enfim, já que eles ganhou, galera O Mirej já tava eclodido Já tava eclodido Ou não? Porra, agora fiquei na dúvida Porque o Mirage FFN Com o peso do Zero Ele pode ter ficado montado mesmo e clodido Ou deve ter sido Ali só um encaixezinho ah, velho, bora, bora fazer outra batalha deles dois, mano. A última mesmo, porque agora eu fiquei em dúvida, galera. Me falem aí nos comentários o que, que vocês acharam. Se o Mirage FNI eclodiu antes do Enfim de Aquiles parar, ou se o Enfim de Aquiles parou e o Mirage FNI eclodiu depois, né? Eu acho que foi empate aí, né? Um eclodiu e o outro parou. Então, bora pra terceira, pra quarta batalha, no caso. Bora lá, quarta batalha, 3, 2, 1, 2. 3, 2, 1, varei. Uou Ele ficou até preso aqui, galera Mano O English FFN Foi jogado pra fora, velho Que isso, mano Placa de 1x1 vamos para a próxima batalha Bora lá para a possível última 3, 2, 1 3, 2, 1 Uou Oh, oh, oh. Mano do céu, que batalha eletrizante! Eletri, eletrizante, galera! Esse é o nome, essa é a palavra, mano! Mano, não tem como, velho. Sem palavras. placar ficou de 2 a 1 um. bora para o segundo oponente. Hey, galera, e agora para a segunda batalha, nós vamos ter o Death Devils versus o Hazard de Kerbeus, tá bom, galera? Eu quis fazer essa batalha porque foi o, a primeira versão do meu Devlos, Eu fiz foi com um spread de arte deles do do spread de arte não, galera, me desculpem. Foi do unboxing dupla deles dois, galera. Então, eles dois vão se enfrentar agora os dois rivais que foram apresentados aqui no canal, tudo bem? Então, bora lá, go. Tá ah, para primeira batalha, três. Primeira batalha, três dois, 1, no Valeu, Oh, oh, oh! Que belo contra-ataque, mano! que que foi isso? Vocês viram ele pegou o um impulso aqui e jogou o Death Devils para fora, mano. Já está 1 a 0 para o Hazard o Hazard bora pra e agora para a segunda batalha. 3, 2, 1... Bem, galera, e por problemas técnicos de lançamento e de falha de Beyblade aqui, galera, porque eu não esperava que uma das é, lâminas de amortecer do se arrancassem fora, né, se quebrassem no meio da batalha, ele vai ser desclassificado e o vencedor já vai ser logo de cara o nosso Death Devlos, tá bom, galera? Porque nesse estado ele não pode batalhar, ele fica todo des desequilibrado, tá bom? E para mim ajeitar ele e voltar para as batalhas, mano, vai demorar muito. Então vamos agora para o próximo oponente. Galera, embora lá. Como o Hazard Kerbeus é arregou né? Da batalha é o, pro, é o oponente principal vai continuar sendo o Death Devil. Só que agora ele vai enfrentar o nosso Lost spring um barra pesada. Beleza, galera? Então, bora lá para a primeira batalha. Tá, ah, e o placar zerou novamente. Tá bom, Bora lá. Primeira batalha: 3, 2, 1, ali. 3, 2, 1. Ali. Uou, Enco... encostou. O uou, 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 que, que é isso, galera? Que, que é isso, mano? Eclosão, o Lord Spring. Já ganha logo de cara. É que não falo por isso que eu renovei o Sparking Chip do Lord Spring. Eu não queria deixar ele é, lá no fundil da gaveta, né, galera? Porque ele é muito bom, mano. Eclodiu o nosso oponente principal, o nosso segundo oponente principal de hoje, né? Já vence logo de cara na primeira batalha, galera. Que é isso, vamos para o próximo oponente. Fala aí, galerinha. Bem, eu tô cobrindo aqui por cima, galera, porque no meio da batalha a minha câmera parou de gravar, tá bom? Então não gravou a batalha do Infinite Achilles versus o Satomb e também não gravou outra batalha que teve do Death Devils versus o Beep Phantasm, tá bom, galera? Então eu espero muito que vocês me perdoem, eu vou tentar repor ao máximo essa batalha, tá bom? Mas é... ainda bem que ah, deu pra gravar a última batalha, tá bom? Que foi do Infinite Achilles versus o Tempest Dragon, então acompanha aí. Bem, galera, e pra última batalha nós não poderíamos deixar de ter... Infinite Achilles Versus Tempest Dragon, mano. Velho, os dois protagonistas, mano. O Aiger começou. O Iger, né, no caso, começou na Turbo e o Dran veio na GT, mano. Então bora lá para a batalha desses dois monstros, galera. Bora lá para a primeira batalha 3, 2, 1. Let it. Let it. Oh, o que, que foi isso, mano? Que é isso? O que, que é isso, galera? Mano, eu me lembro sim que a trava desse Beyblade é uma das melhores, mano. Como? Como? Mas eu tenho uma resposta. Um upper desse jeito que resolve, galera. Bem, para não ficar assim injusto para os fãs do Dran, né, eu vou fazer assim uma. Tipo uma repescagem, né, mano? Vamos para uma próxima batalha, tá bom? Eu, enfim, aqui já venceu, mas vamos dar uma revanchezinha. Bora lá para a revanche do Tempest Dragon 3, 2, 1, lari. 3, 2, 1. enfim, oh! aquele já começa na frente com a sua Infinite Shield. Já é 1x0, né, galera? Já é um passo da vitória. Mano, ele jogou o tempestade dragão para fora que eu pensei que fosse é, derrubar a câmera. Bora lá, possível última: 3, 2, 1 claro. ou oh, desestabilizou? O ou venceu na resistência? Tá aí, galera. E Dragon começou a se animar, né? Na sua revanche, um bora para a Agora sim, vai ser a possível última batalha. Bem, galera. E agora nessa última eu coloquei o Infinite aqui sem nenhuma armadura para facilitar pro dragão, beleza? Então bora lá. 3 2 1. Vai 3 2 1. Vai Uou! Que é isso? Mano, velho, o Infinite aqui bate muito bom, mano, bate muito bom. Que que é isso, mano? Venceu. E foi uma vitória bem dada. Bem, galera, está aí para vocês. Foram boas batalhas, mano. Foram ótimas batalhas. Eu só não gostei muito por causa que nós não conseguimos ver o potencial todo o potencial, né, do Caso de Kerbeus, mas eu vou reforçar ele, tá bom, galera? Estou até pensando em colocar um pouquinho de dura Durapox ali é, com a cola para poder deixar bem fixo a parte que foi sacada fora, né, galera? Das lâminas e dar algum jeito de consertar para ele não quebrar mais, né, galera? Fora isso, foi. A, todos os restos das batalhas foram muito boas, tá bom, galera? Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa, deixa seu likezão aqui no final, né, galera? Se você ainda não deixou seu like, deixa seu likezão aí pra me ajudar. Tamo junto, é nós Fiquem com Deus. Um abraço do seu amigo Wegger, tá bom, galera? E fui!